Meus amigos me chamaram para comer uma pizza, devo ir mesmo querendo emagrecer? Não só deve, como você vai. E ao chegar lá, você vai comer a sua pizza, porque pessoas normais comem pizza estando em processo de emagrecimento. Eles vão achar super estranho isso, mas aí você vai explicar para eles que é possível sim comer tudo aquilo que quer e o que gosta e ainda conseguir reduzir gordura. E se eles ficarem com muita dúvida, você vai falar para eles seguirem o meu perfil, que aqui eles vão aprender isso de uma forma simples e sem enrolação.